Bom dia, amigos da Prochascar, proprietários do Kia Soul. Se você está com um problema na suspensão do seu Soul, ela está fazendo barulho e você precisa urgente ver o que está acontecendo. Isso porque a suspensão é um sistema muito importante para a segurança dos ocupantes e tem que estar sempre funcionando perfeitamente. Aí é só você trazer o seu Soul aqui na Prochascar. A gente vai verificar o que está acontecendo, vai deixar funcionando perfeitamente a suspensão. A Prochascar está localizada na Avenida Santo Amaro, número 1927. Tem o Ailton como gerente. O Ailton está mais de 20 anos só na Prochascar, sabe tudo sobre automóvel, vai te dar bastante dica bacana. E para maiores informações é só você acessar o nosso site www.prochascar.com.br, onde você encontra nossos telefones, nosso e-mail e o nosso endereço. Através do telefone você fala com o departamento técnico e através do e-mail você manda sua dúvida aqui pra gente. Prochascar, o centro automotivo do seu veículo.